E o rompimento de uma tubulação na Avenida Princesa do Oeste, em Campinas, trouxe alguns transtornos para os moradores que tiveram ali o fornecimento de água suspenso e precisaram lidar com as mudanças no trânsito da região. Nós vamos para o local agora porque o Everton Ramos está lá e vai contar para a gente a situação neste momento. Everton, muito boa tarde para você. Oi, Laís, boa tarde para você, boa tarde a todos que estão acompanhando o Acontece. Vamos mostrar para o pessoal, primeiro, como que está a situação aqui nesse momento. Laís, equipes trabalham com auxílio de máquinas, de uma retroescavadeira, no reparo do asfalto, que também foi danificado após o rompimento dessa adutora, tá? O abastecimento de água aqui na região, ele já foi sanado, já foi novamente reabastecido, então já foi ligado, já está funcionando normalmente, não há impactos no abastecimento nesse momento. O impacto, de fato, é no trânsito, porque nesse trecho da Avenida Imperatriz Dona Tereza Cristina, em frente ao estádio do Guarani, ele está interditado para que esse trabalho seja realizado. Então, quem vem pela avenida no sentido centro, como a gente vê nas imagens do Wilson Ismanhoto, tem que obrigatoriamente acessar a Avenida Guarani, ou no sentido bairro Nova Campinas, ou no sentido Jardim Proença, para chegar até o centro da cidade. Laís, o rompimento dessa adutora aconteceu ontem à tarde. Em imagens é possível ver que ruas e avenidas aqui do entorno ficaram alagadas. O abastecimento de água precisou ser interrompido e equipes da Sanasa já começaram a trabalhar e trabalharam durante toda a madrugada. O reparo na adutora de 50 centímetros e a instalação de uma nova foi feito e terminado por volta das 7h30 da manhã de hoje. Segundo a Sanasa, os impactos no desabastecimento foram pontuais, até porque grande parte das residências por aqui tem caixa d'água e acabaram não sofrendo com a falta d'água nesse período. O que a Sanasa deve avaliar nos próximos dias é o que teria causado o rompimento da adutora por aqui. Volto com você. Muito obrigada, Everton. Bom trabalho para você.